É uma combinação de ondas de laser de alta frequência com tubo de ressonância ultrassônica. Se já viram ondas ultrassônicas desintegrando uma pedra no rim em algum documentário, é a mesma coisa aqui. Agora já podem colocar os capacetes. Disparando! Lá! Especialmente impressionado. Ora, muito bem. Então você fez algum progresso com o invento. Está garantido. Já começou a pensar.